Eu estou aqui. Olá! Eu só havia caído no chão de sono. Meu café anda sumido já há algum tempo. Isso me deixa muito, muito sonolento. Bom, enquanto meu café não aparece, vamos ver o meu próximo vídeo, meus caros seguidores. Seja lá de onde você esteja me seguindo. O tema de hoje é esse que você está vendo aí na sua frente: transtorno de déficit de atenção e hiperatividade e tempo cognitivo lento. Transtorno de déficit de atenção vocês já devem conhecer, até porque ele é muito falado na mídia hoje em dia. Contudo, acredito que a maioria de vocês não devam conhecer o que afinal seria esse tempo cognitivo lento. Bom, na verdade, isso aí não é um termo no qual muitos estão familiarizados, inclusive muitos psiquiatras, porque na verdade ele não é ainda um diagnóstico formal. Se você abrir o DSM-5, não existe entrada para tempo cognitivo lento. Ainda assim, uma série de estudos estatísticos e psicométricos, realizados tanto em adultos ou crianças com ou sem TDAH, sugere a existência de um segundo transtorno de atenção, de natureza diversa do primeiro. Tais estudos estatísticos se utilizam de uma técnica chamada análise fatorial, que vão analisar uma série de variáveis observáveis para verificar se elas se relacionam ou não. Quando tais variáveis variam conjuntamente, ou seja, quando elas se correlacionam, tal técnica estatística permite que sejam encontrados os ditos fatores, que nada mais são do que construtos estatísticos que sugerem a existência de alguma outra variável que não está sendo observada. Essa outra variável sugere que é o que seria o que faz a todos esses outros elementos variarem conjuntamente. E quando tais estudos são realizados, principalmente se utilizando de questionários, classes psicométricas ou testes cognitivos, quando eles são feitos em adultos e crianças, é identificado um fator que no final das contas é composto das variáveis que representam as características e tendências comportamentais daqueles que têm o TDAH. O fator, portanto, sugere a existência do transtorno, o transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. Contudo, muitos desses estudos também encontram uma série de variáveis que se correlacionam entre si, mas não se correlacionam às variáveis ou se correlacionam até negativamente às variáveis do TDAH. Essas outras variáveis, também relacionadas a queixas de problemas de atenção, elas formam, portanto, um outro fator, e esse outro fator sugere a existência de outro tipo de problema de natureza distinta. Por exemplo, quanto no fator que corresponde ao TDAH, teríamos uma variável que poderia significar falo rápido demais, muitas vezes sem pensar. No outro fator, poderíamos ter algo como, por exemplo, me perco demais nos meus pensamentos e acabo esquecendo sobre o que eu devo falar. As duas características demonstram problemas de atenção, mas não da mesma forma. Antes de falarmos mais sobre o assunto, melhor lermos aqui a entrada do DSM-5 sobre o TDAH. Temos aqui a entrada do DSM, os critérios diagnósticos do transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. O critério A, um padrão persistente de desatenção e/ou hiperatividade e impulsividade que interfere no funcionamento e no desenvolvimento, conforme caracterizado por 1 e ou 2. Aí vamos aqui o 1, desatenção. 6 ou mais dos seguintes sintomas persistem por pelo menos 6 meses em um grau que é inconsistente com o nível do desenvolvimento e tem impacto negativo diretamente nas atividades sociais e acadêmicas profissionais. Nota:
Os sintomas não são apenas uma manifestação de comportamento opositor, desafio, hostilidade ou dificuldade para compreender tarefas ou instruções. Para adolescentes mais velhos e adultos, 17 anos ou mais, pelo menos 5 sintomas são necessários. Aqui um comentário, aqui está escrito inconsistente com o nível do desenvolvimento. Isso aí é porque em crianças muito novas as funções executivas ainda não se formaram toda a sua completude. Então não se pode dar o diagnóstico de déficit de atenção e hiperatividade em, por exemplo, uma criança de 2 anos de idade. Em 3 ou 4 já começa a ser possível. Seguindo aqui, porque adolescentes e adultos precisam de menos sintomas para constituir o transtorno? É simplesmente porque quando um indivíduo com o TDAH envelhece, ele na verdade vai se tornando, o transtorno dele vai se tornando menos nítido e menos impeditivo. Ela vai melhorando, né, com o passar do tempo. Portanto, não é necessário tantos critérios para se firmar o diagnóstico quanto em uma criança. Bom ou mal, uma criança com TDAH vai acabar desenvolvendo em certo grau as funções executivas, ainda que talvez mais tardiamente que uma criança com desenvolvimento normal. Segue aqui a lista de sintomas. A. Frequentemente não presta atenção em detalhes ou comete erros por descuido em tarefas escolares, no trabalho ou durante outras atividades. Por exemplo, negligencia ou deixa passar detalhes, o trabalho é impreciso. Aí B, frequentemente tem dificuldade de manter a atenção em tarefas ou atividades lúdicas. Por exemplo, dificuldade de manter o foco durante as aulas, conversas ou leituras prolongadas. Aí vem C, frequentemente parece não escutar quando alguém lhe dirige a palavra diretamente. Por exemplo, parece estar com a cabeça longe, mesmo na ausência de qualquer distração óbvia. Aí D, frequentemente não segue instruções até o fim, não consegue terminar trabalhos escolares, tarefas ou deveres no local de trabalho. Por exemplo, começa as tarefas, mas rapidamente perde o foco e facilmente perde o rumo. Aí vamos em E, frequentemente tem dificuldade para organizar tarefas e atividades. Por exemplo, dificuldade de gerenciar tarefas sequenciais, dificuldade de manter materiais e objetos pessoais em ordem. Trabalho desorganizado e desleixado, mau gerenciamento do tempo, dificuldade em cumprir prazo. F, frequentemente evita, não gosta ou reluta em se envolver em tarefas que exijam esforço mental prolongado. Por exemplo, trabalhos escolares ou lições de casa para adolescentes mais velhos e adultos, preparo de relatórios, preenchimento de formulários, revisão de trabalhos longos. Vamos em G, frequentemente perde coisas necessárias para tarefas ou atividades. Por exemplo, materiais escolares, lápis, livros, instrumentos, carteira, chaves, documentos, óculos, celular. Aí H, com frequência, facilmente distraído por estímulos externos. Para adolescentes mais velhos e adultos, pode incluir pensamentos não relacionados. Vamos em I, com frequência esquecido em relação a atividades cotidianas. Por exemplo, realizar tarefas, obrigações para adolescentes mais velhos e adultos, retornar ligações, pagar contas, manter horários agendados. Vamos agora ao item 2, hiperatividade e impulsividade. 6 ou mais dos seguintes sintomas persistem por pelo menos 6 meses em um grau que é inconsistente com o nível do desenvolvimento, tem impacto negativo diretamente nas atividades sociais e acadêmicas ou profissionais. Tem uma nota: os sintomas não são apenas uma manifestação de comportamento opositor, desafio, hostilidade ou dificuldade para compreender tarefas ou instruções. Para adolescentes mais velhos e adultos, 17 anos ou mais, pelo menos 5 sintomas são necessários. Vamos aos sintomas. O A, frequentemente remexe ou batuca as mãos ou os pés ou se contorce na cadeira. B, frequentemente levanta da cadeira em situações em que se espera que permaneça sentado. Por exemplo, sai do seu lugar em sala de aula, no escritório ou em outro local de trabalho, ou em outras situações que exijam que se permaneça em um mesmo lugar. C,
Frequentemente corre ou sobe nas coisas em situações em que isso é inapropriado. Nota: em adolescentes e adultos pode se limitar a sensações de inquietude. D. Com frequência incapaz de brincar ou se envolver em atividades de lazer calmamente. Aí é, com frequência não para, agindo como se estivesse com o motor ligado. Por exemplo, não consegue ou se sente desconfortável em ficar parado por muito tempo, como em restaurantes, reuniões. Outros podem ver o indivíduo como inquieto ou difícil de acompanhar. F, frequentemente fala demais. G, frequentemente deixa escapar uma resposta antes que a pergunta tenha sido concluída. Por exemplo, termina a frase dos outros, não consegue guardar a vez de falar. H, frequentemente tem dificuldade para esperar a sua vez. Por exemplo, aguardar em uma fila. I, frequentemente interrompe ou se intromete. Por exemplo, mete-se nas conversas, jogos ou atividades. Pode começar a usar as coisas de outras pessoas sem pedir ou receber permissão. Para adolescentes e adultos, pode intrometer-se em ou assumir o controle sobre o que os outros estão fazendo. Aqui outro comentário. Geralmente os sintomas de hiperatividade eles vão desaparecendo ao longo da vida da pessoa que tem TDAH. Tanto até que vocês veem ali no item C, né? Em adolescentes ou adultos, pode se limitar a sensações de inquietude. Isso aí é uma das coisas que você dificilmente vai ver no indivíduo adulto. Impulsividade até você encontra. Você tem muitas pessoas que fazem coisas sem pensar, mas essa característica de ficar se movendo de um lado para o outro, isso aí é uma coisa que mais se vê em crianças mesmo. Isso aí vai ser bem, bem difícil de encontrar em uma população adulta com TDAH. Aí segue aqui os próximos itens. Vários sintomas de desatenção, hiperatividade e impulsividade estavam presentes antes dos 12 anos de idade. C. Vários sintomas de desatenção, hiperatividade e impulsividade estão presentes em dois ou mais ambientes. Por exemplo, em casa, na escola, no trabalho, com amigos ou parentes, em outras atividades. D. Há evidências claras de que os sintomas interferem no funcionamento social, acadêmico ou profissional ou de que reduzem sua qualidade. E. Os sintomas não ocorrem exclusivamente durante o curso de esquizofrenia ou de outro transtorno psicótico e não são mais bem explicados por outro transtorno mental. Por exemplo, transtorno do humor, transtorno de ansiedade, transtorno dissociativo, transtorno de personalidade, intoxicação ou abstinência de substância. E aqui vamos fazer mais comentários. Temos aqui, por exemplo, na letra B, estavam presentes antes dos 12 anos de idade. Tanto sintomas de desatenção quanto de hiperatividade e impulsividade. Há autores que vão discordar disso daí. Tem quem acredite que esses sintomas possam aparecer depois dessa idade ou até mesmo na idade adulta. Depois que a pessoa atravessa algum, principalmente na letra, se liga até a letra E, quando a pessoa atravessa quadros de transtorno mental. Por exemplo, a pessoa tem uma depressão, aí se recupera da depressão, mas mesmo fora da depressão ainda mantém os déficits de atenção dela, não consegue mais manter a atenção como mantinha antes. Então tem quem diga que é possível sim começar depois de 12 anos. Esse critério letra B aí é extremamente contestável. Bom, agora o critério D, o item D no caso. Há evidências claras de que os sintomas interferem no funcionamento social, acadêmico ou profissional, de que reduzem sua qualidade. Isso aqui também é muito discutível. Também é aquela coisa, né? As tendências comportamentais que têm déficit de atenção podem ser ruins em alguns contextos e serem bons em outros contextos. E o que isso significa? Que se a pessoa saiu de um contexto negativo para um que isso é positivo a ela, ela deixou de ter o transtorno? Deixou de ter o déficit de atenção? Não deixou, né? Então, isso aqui também é contestável. Vamos finalizando aqui. O DSM ainda dá a opção de determinar o subtipo, no caso, a apresentação combinada. Tanto o critério A1, desatenção, quanto o critério A2,
hiperatividade e impulsividade são preenchidos nos últimos 6 meses. Aí temos também a apresentação predominantemente desatenta. Se o critério A1, desatenção, é preenchido, mas o critério A2, hiperatividade e impulsividade, não é preenchido nos últimos 6 meses. E depois segue a apresentação predominantemente hiperativa barra impulsiva. Se o critério A2, hiperatividade e impulsividade, é preenchido, e o critério A1, desatenção, não é preenchido nos últimos 6 meses. Esse daí, na verdade, é bem provável alguém ter os sintomas de hiperatividade e impulsividade e não ter o não preencher também os critérios de desatenção. Isso aí é bem provável também. Aí vamos especificar se em remissão parcial, quando todos os critérios foram preenchidos no passado, nem todos os critérios foram preenchidos nos últimos 6 meses. E os sintomas ainda resultam em prejuízo no funcionamento social, acadêmico ou profissional. Especificar a gravidade atual, leve, poucos sintomas, se alguns estão presentes, além daqueles necessários para fazer o diagnóstico, e os sintomas resultam em não mais do que pequenos prejuízos no funcionamento social ou profissional. Moderada, sintomas ou prejuízo funcional entre leve e grave estão presentes. Grave, muitos sintomas, além daqueles necessários para fazer o diagnóstico, estão presentes, ou vários sintomas particularmente graves estão presentes, ou os sintomas podem resultar em prejuízo acentuado no funcionamento social ou profissional. Comentando agora sobre esse especificador de remissão parcial, eu até já disse, né? A maior parte dos pacientes com TDAH, adolescentes e adultos, vão se enquadrar aí porque o TDAH é um transtorno que tende a se abrandar à medida que o paciente envelhece. Sob a gravidade, o especificador de gravidade, no caso, quando o paciente é um caso muito grave de TDAH, geralmente o TDAH não existe sozinho nesses casos. Vai existir toda uma série de questões nesses pacientes, irá ocorrer com... pode ocorrer com algum grau de retardo, com transtorno de personalidade, com transtorno bipolar, por exemplo. E também, né, quanto mais grave o transtorno de déficit de atenção e hiperatividade, a maior chance da pessoa vir a desenvolver comportamentos de abuso de substâncias ou de comportamentos viciantes, tipo comportamento por jogo patológico, vício por apostas, por exemplo. Saindo agora do DSM, o transtorno de déficit de atenção é um transtorno principalmente de funções executivas. Aqui uma pausa para explicar o que seriam as funções executivas. Elas são processos cognitivos que geram o autocontrole. São elas que regem nossa capacidade de avaliar comportamentos, escolhê-los e saber quais ações devemos tomar para conseguir realizar determinadas tarefas. Fazendo uma analogia, é como se fosse uma caixa de ferramentas da nossa mente para nos ajudar a conduzir nossa vida e ações de forma mais adequada e pertinente, ou seja, nos autorregular. Isso é falho no TDAH. Existem vários modelos de funções executivas, mas aqui irei utilizar o sugerido por Russell Barkley, que hoje acredito ser a maior autoridade do mundo em TDAH. Ele escreveu vários livros sobre o assunto, inclusive. Um deles estou até usando aqui como referência. Eu até sugiro quem esteja interessado a leitura dele. Existem, claro, outros modelos de funções executivas. Daria para fazer um vídeo de cada um desses modelos, ou mesmo de cada função executiva dentro de determinado modelo. Mas aqui falarei muito brevemente sobre elas e dentro do modelo do Barkley. De forma resumida, no modelo dele há 7 funções executivas. A primeira delas, o autoconhecimento. Tal função executiva é o que nos faz ter ciência do nosso entorno e de nós mesmos. Seria a função executiva primária, que nos dá a capacidade de nos autoavaliar e assim avaliar nossas condutas no mundo. É a função executiva primordial, porque de certa forma todas as outras se apoiam nela. Seguindo aqui, temos a inibição. A inibição
se trata, como o nome sugere, da capacidade de cessar determinado comportamento. Quando a inibição é baixa, maior tendência a desenvolver comportamentos impulsivos. Ela é a função executiva do parar e pensar. Quando ela é baixa, menor autocontrole do indivíduo. Na verdade, o chamado hiperfoco do TDAH também é um problema de inibição. Quando o paciente está fazendo algo enquanto está muito obcecado, ele se mantém fazendo só aquilo também por uma dificuldade de parar, ou seja, de inibir o comportamento. Isso pode ser bom ou não, a depender do contexto, portanto. Temos a memória de trabalho não verbal. A memória de trabalho não verbal é a capacidade de reconduzir até a nossa mente de volta nossas experiências sensoriais prévias, de todos os sentidos, mas na maioria das pessoas, principalmente a visão. Trazemos à nossa mente nossas vivências e também a vivência dos outros que foram observadas por nós no passado, para que possamos analisar o passado e, com isso, planejarmos o futuro. Quando essa função é prejudicada, maior tendência da pessoa de repetir os próprios erros ou os erros das outras pessoas. Maior é a dificuldade de aprendizado. Vamos agora para a memória de trabalho verbal. Esta função executiva é a que nos dá a capacidade de trazer à tona nossas experiências passadas na forma de uma autoconversa. Seria a capacidade de ponderação sobre o que seria melhor de se fazer em determinado contexto. Com ela se pode analisar situações, refletir sobre elas com base em experiências ou informações passadas e presentes, e por fim traçar um plano de ação para se alcançar o objetivo desejado. A habilidade que temos de dizermos para nós mesmos que alcançaremos determinado objetivo se seguirmos as regras, mas também é ela que diz que se seguirmos determinadas regras, ou o que sempre foi feito, não alcançaremos o resultado desejado. Sem essa função executiva, as regras ou são prontamente recusadas, como deveriam ser seguidas, ou elas também podem ser aceitas sem nenhum senso crítico. Seguindo aqui, temos regulação das emoções. Ela é a função executiva que nos permite expressar as emoções a depender da necessidade e da pertinência. É o que nos faz ter a capacidade de nos autoconter e guardarmos para nós mesmos o que sentimos no momento, se não for considerado adequado para o contexto expressar nossas emoções. E sem ela, o indivíduo expressa emoções de maneira socialmente inadequada. Aí temos agora a automotivação. É o que nos torna capaz de evocar emoções para nos estimular a persistir em determinada tarefa, cuja gratificação não virá de imediato. Ou seja, sem ela, o indivíduo com TDAH também perde o interesse muito facilmente. Está muito mais facilmente sujeito ao tédio e a outros sentimentos negativos que o fazem desistir com mais facilidade. E por fim, temos o planejamento, resolução de problemas. Isso é uma função executiva só, apesar de parecer que são duas. Bom, essa é a função executiva que nos faz desenvolver a sequência de ações que melhor soluciona os problemas. Ela nos possibilita a simulação mental dos passos que temos que escolher quando temos uma meta em foco. Também é o que nos permite a criatividade ou a inovação, e nos permite ver nuances de um problema que não foram notados por outros para assim resolvê-lo de uma forma inédita. Pacientes com TDAH tendem a ter problemas para planejar o futuro no longo prazo, e tendem a ser pessoas desorganizadas em muitos aspectos de sua vida. Repetindo, isso aqui é só uma explicação muito breve do modelo de Russell Barkley. Ele tem muito mais coisa sobre esse assunto, sobre o modelo dele, também a ser dito. Mas não tem como dizer aqui tudo. Existem outros modelos também que vão discordar, inclusive, na quantidade de funções executivas existentes. Só estou aqui mencionando para quem esteja interessado em procurar isso aí depois. Quem sabe no futuro eu volte a abordar esse assunto. O TDAH é um espectro, ou seja, não é necessário ter disfunções em todas as funções executivas para ser caracterizado como tendo o transtorno.
Na verdade, o grau de disfuncionalidade pode variar entre os diferentes pacientes. Por ser um espectro, a variabilidade de desenvolvimento das funções executivas vai desde a população normal até os casos mais graves de TDAH. E o que determina o que é, afinal de contas, o TDAH, no final de contas, é apenas uma escolha de um ponto de corte de onde começaria, afinal de contas, a disfuncionalidade. O que abre ampla margem para discordâncias do que seria, afinal de contas, o que deveria ser considerado transtorno ou não. As funções executivas, elas não nascem prontas. Elas vão se desenvolvendo à medida que o indivíduo vai crescendo até atingir o máximo na idade adulta. É possível que elas não se desenvolvam plenamente? Sim, é possível, e quando isso ocorre, temos o TDAH. E é possível as funções executivas decaírem com o tempo? Sim, também é possível. Isso ocorre muito frequentemente, principalmente no contexto de transtornos mentais, principalmente quadros demenciais. Mas isso é assunto para outro vídeo. E o tempo cognitivo lento? Em que ele se diferencia do TDAH? Temos aqui uma tabela que mostra 13 sintomas associados com o tempo cognitivo lento. Essa tabela foi feita a partir de uma meta-análise que utilizou de estudos com análise fatorial. Cada um desses itens tem uma correlação de 0,7 ou mais com o fator do tempo cognitivo lento, ou seja, uma correlação alta com o fator. Lembrando que não existe esse diagnóstico nem no DSM e nem no CID. Isso é o resultado de pesquisas e deve ser considerado um ponto de partida para uma melhor definição do que se viria a ser esse grupamento de sintomas. E os três sintomas resultantes do estudo são esses aí que se seguem. 1. Apatia ou falta de motivação. 2. Sonhar acordado. 3. Facilmente confuso. 4. Como se estivesse uma neblina. No caso aí é o chamado brain fog, que é um estado crônico de confusão mental, de falta de clareza nos pensamentos. Aí temos aqui 5. Lose train of thought / cognitive set. Significa que o indivíduo perde o fio da meada do próprio pensamento. Ele não consegue manter o encadeamento de ideias de forma contínua. 6. Lost in thoughts, se perde nos próprios pensamentos. 7. Sluggish. Sluggish significa que a pessoa tem uma tendência a ser lento ou moroso. 8. Sleeping, drowsy, sonolento. Aí temos o 9. Slow thinking / processing. Seria algo como baixa velocidade de pensamento, baixa velocidade de processamento de informações. 10. Spacing. A tradução próxima de space seria algo como desligado. Aí 11, stares blankly. Stares blankly é quando a pessoa olha em direção a uma pessoa, quando ele faz uma pergunta ou lhe dá uma informação que ela não entende. Ou quando ela vê algo acontecendo que ela não sabe o que está se passando. Aí faz uma cara meio de vazio. Imagine, por exemplo, alguém te parando na rua, alguém te reconheceu. Alguém te reconheceu, mas você não reconheceu ela. A pessoa vai falar com você. Você diz, ô fulano de tal, como você vai? Que bom que você está aí. E você fica olhando para ela e não lembrar quem ela é. Nesse momento você está fazendo o stares blankly, digamos assim. Ou seja, olhando com uma cara, olhando com um olhar distante, vazio, tentando compreender o que está acontecendo. 12. Tarde letérgica. Seria cansado, letárgico. Aí 13, underactive / slow moving, pouco reativo, se move lentamente. O que podemos ver sobre esses possíveis sintomas? O que deve ser notado aqui é que o TCL, eu vou falar TCL, não tempo cognitivo lento, questões de praticidade de agora em diante. O que deve ser notado aqui é que o TCL é uma falta de atenção internalizante, ao contrário do TDAH, que é uma falta de atenção externalizante. Primeiro, perde o foco por se perder dentro de si, enquanto o segundo perde a atenção por, a todo momento, mudar o foco entre os elementos externos do ambiente. Os estudos mostram, inclusive, que o TCL se correlaciona positivamente com sintomas de ansiedade e depressão, sintomas internalizantes,
Enquanto o TDAH se correlaciona mais com sintomas externalizantes, como hiperatividade, impulsividade ou oposicionismo. Na verdade, os sintomas de TCL se correlacionam negativamente com sintomas externalizantes. Ou seja, geralmente quanto maior um, os outros tendem a ser até menores. Também há uma certa correlação entre o TCL e problemas de sonolência diurna, mas qual seria a natureza dessa relação, isso ainda está para ser elucidado. Não é impossível que tal problema, ou pelo menos parte dos casos, sejam explicados por um problema de ordem biológica ou anatômica. Vai que o fator só está identificando pessoas que possuem problemas na estrutura orofacial, que por sua vez ocasionem problemas de sonolência diurna. Não sei, nada é implausível ainda. Agora você está vendo esse vídeo e talvez esteja se perguntando por que afinal foi diagnosticado com TDAH. Talvez tenha visto a lista dos sintomas de TCL e se identificado mais com ela. Mas então, por que você recebeu o diagnóstico de TDAH? A verdade é que muitos pacientes com diagnóstico do TDAH, sobretudo o tipo inatento, seriam melhor enquadrados como o TCL do que o TDAH. Contudo, como o diagnóstico de TCL ainda não está formalizado, isso faz com que ele não seja também amplamente conhecido. Inclusive, que ele não seja amplamente conhecido nem por psiquiatras e nem por psicólogos. Então, o profissional, ao dar o diagnóstico, pode dar erroneamente o diagnóstico de TDAH por simples falta de opção, mesmo percebendo que o paciente não se enquadra muito bem nessa categoria diagnóstica. E aquela coisa, por oficialmente o diagnóstico não existir, por ele não estar presente nos principais sistemas de classificação, também ele é muito menos procurado, se faz muito menos testes para se identificá-lo. Outro motivo é que o TCL e o TDAH não são exatamente mutuamente exclusivos. Suspeita-se que o TCL, o que está alterado no sistema nervoso central, sejam outras áreas do cérebro diferentes do TDAH e, portanto, não haveria nenhuma impossibilidade dos dois transtornos se misturarem em alguns pacientes. Inclusive, os primeiros estudos sobre o TCL foram feitos em pacientes com TDAH, foram retirados de um espaço amostral de pessoas que possuíam um transtorno de déficit de atenção. Neste estudo aqui, no qual os pacientes com TCL foram submetidos a uma variante do Erickson-Flunker test e concomitantemente a isso uma ressonância magnética funcional, foi verificado nesses pacientes hipoatividade do lobo parietal superior. Hipoatividade nessa área está associada a alterações na capacidade de se reorientar e também na capacidade de alternar o foco de atenção. As áreas alteradas no TDAH geralmente são outras, áreas do córtex frontal e do córtex cingulado. Mas esse estudo aqui está longe de ser a última palavra acerca do assunto, até pelo baixo espaço amostral, também porque o espaço amostral era de pacientes com TDAH. Ou seja, aqueles pacientes com TCL também tinham um TDAH, ou pelo menos foram diagnosticados como TDAH, isso, no final das contas, gera fatores confundidores. Então, longe de ser a última palavra no assunto. Mas o TCL não existe somente em pacientes com TDAH. Temos esses estudos aqui do Russell Barkley. Eles foram feitos na população geral, ao invés de amostras pré-selecionadas de indivíduos com TDAH. E ela mostra que houveram indivíduos que pontuaram o suficiente nas escalas do TCL, sem pontuar muito nas escalas do TDAH, e também aqueles que pontuaram muito na escala do TDAH, sem pontuar o suficiente na escala do TCL para ser enquadrado no transtorno. Assim como também houveram indivíduos que pontuaram de forma significativa em ambos os transtornos, tanto o TCL quanto o TDAH. Há mais diferenças entre os dois transtornos. Por exemplo, o TDAH tende a se abrandar ao longo da vida do paciente à medida que o paciente vai adentrando a vida adulta. Já o TCL, ele na verdade tende a se manter estável ao longo da vida do paciente.
quanto aos possíveis déficits neuropsicológicos ou de funções executivas no TCL, isso ainda é incerto. Sabe-se hoje que o TDAH é maior preditor de déficits do que o TCL. Mas um dos estudos do Barclay, ele também identificou déficits de funções executivas no grupo do TCL, principalmente nas dimensões de planejamento, resolução de problemas, autorregulação de emoções e na automotivação. Há ainda estudos que sugerem déficit de atenção sustentada ou atenção seletiva nos pacientes com TCL. Mas ainda há necessidade de muito mais estudos a respeito do assunto. É uma necessidade de se fazer estudos, principalmente em indivíduos que se enquadrem como TCL e ao mesmo tempo não se enquadrem como TDAH. Também acompanhá-los ao longo da vida para saber qual o caminho percorrido ao longo dela pela maioria desses pacientes. Seja como for, o TCL parece ser um transtorno de natureza distinta daquela do TDAH. O TDAH é principalmente um transtorno no qual ocorrem déficits de funções executivas, principalmente do controle inibitório. Ou seja, a falta de atenção seria devido à mudança de foco de atenção para qualquer outro estímulo irrelevante que apareça no ambiente. Já o TCL, contudo, parece, se muito pouco, associado a déficits de funções executivas, e sua falta de atenção parece ser de outra natureza neuropsicológica. Acredita-se que ele, na verdade, seja um problema de divagação mental. Ou seja, um indivíduo com o TCL, ele passa de um pensamento ou outro, e ia divagando, e acabaria se concentrando no mundo exterior. Ainda muito a ser dito, tanto sobre TDAH como sobre TCL, mas eu não irei mais discutir sobre isto aqui neste vídeo, talvez em vídeos futuros. O último ponto que eu quero abordar é sobre este nome, tempo cognitivo lento. Russell Barclay é um dos que propõe a troca dessa terminologia para outra, no caso passar a chamar o tempo cognitivo lento de transtorno de déficit de concentração. Até porque esse nome, tempo cognitivo lento, soa derrogatório, e na verdade é mesmo. Imagina você ser chamado de lento por alguém, isso soa ofensivo, não é? Eu concordo. Em inglês é ainda pior. O nome em inglês é Sluggish Cognitive Tempo. Lembrando que slug é a palavra em inglês para lesma. Ou seja, o significado literal, se você verter para o português, fica literalmente tempo cognitivo de lesma. Então acho razoável, uma boa ideia trocar esse nome. Vai que foi por isso que não apareceu no DSM-5. Vai que trocando o nome para transtorno de déficit de concentração, já não apareça esse diagnóstico no DSM-6. Todas as evidências empíricas estão apontando a direção de ser um transtorno diferente. Só falta agora trocar esse nome para facilitar a aceitação da população. Tenho certeza que muitos pacientes com TDAH do tipo inatento se enquadrariam muito melhor nessa categoria diagnóstica. Isso aí é uma daquelas muitas coisas na psiquiatria que o psiquiatra vê que tem algo que não está bem se encaixando, mas ele não sabe dizer bem o que seria. Bom, vamos continuar observando para ver se aparece alguma novidade sobre o assunto. Por hoje é só, pessoal. Inscrevam-se nas minhas redes. Meu café! Finalmente! Realmente ele retornou. Não, pera. Espera aí. Por que eu estou gravando esses vídeos e... Por que eu não saio dessa sala? Eu acho que tem algo a ver com este café. Desde que eu comecei a tomar ele. O melhor é eu evitá-lo por enquanto.